Hoje eu quero dirigir uma mensagem especialmente aos policiais militares e aos bombeiros militares de Minas Gerais. Eu determinei, juntamente com os comandantes militares dessas corporações, determinei hoje à SEPLAG, Secretaria de Planejamento e Gestão, que corrija o decreto de contingenciamento que foi editado, de maneira a retirar aquele valor que seria cortado do orçamento do IPSM. Então, nós vamos retirar o corte de 267 milhões, de maneira que não haverá qualquer prejuízo para o IPSM, muito menos para a saúde, a segurança das famílias dos policiais militares, dos bombeiros militares de Minas Gerais. Esse é o comunicado que eu quero fazer hoje, atendendo à reunião que fiz com os comandantes dessas forças.